by. Agora você me ouve. Porque desconfigurou todo meu. Não vi ele no lobby, tá? Bom dia. Muito obrigado mais uma vez. Desculpe a. Streamer novo, né, cara? Não sei fazer live, então. Eita, então é. Tem 20 no lobby. Vamos, Jackson Reis. Mas eu volto. Ele é muito fofo. Aceita certinho. Boa corrida. Muito obrigado, Sr. Michael. É que eu. Esteja passando lá na frente do único RS. Uma volta pífia. Uma vez eu freio fofo, na outra eu freio errado. Aí eu puto 8.
Tá bom, agora eu só saio lá no final do corpo. Estou precisando aumentar o som da transmissão que eu não estou ouvindo nada. Nossa, estava com 1% só do áudio. Não, abri o Spotify, é só uma vergonha. Alô! E aí? Ih, de boinha? Tranquilo. Comeu seu lanche? Comi, não comi não lá. Caralho, mano, como é que tá virando 28.4? Que isso, cara? Pois é. Acho que esses caras estavam virando 22 no TT, tudo eu vi. Quer dizer, 27 no TT. Nossa. O meu é 28.5, acho. Eu fiz sofrendo, cara. É, o 60 FPS que manda. Exatamente, cara. Apesar de que o segundo ali tá no... no play. Aqui ajuda, porque tem umas duas zebras ali que você... Ah, no primeiro setor, né? Pode... É. Pois é, bem tranquilo ali. Thank you.
Caraca. Cauê e Andinha, os dois grudados. Ah, nem fodendo que eu queimei aqui, cara. Eu subi um de asa aqui, mano. Joguei 48 por causa que acho que vai chover, né? Vai. Mas vai chover só no final da corrida. Ah, sei lá. Começa no Tipo, no seco. final da corrida, mas você bota dois safety car, mas não sei o quê. É, a esperança de chuva, ó. Passou meia hora, não, 20% no máximo de possibilidade de chuva. Ó, 45 dá 90% de chuva. Cara, não tem 100% de certeza de chuva, não, tá? É, eu subi um só de asa só, pra garantir. So our best lap so far is a 1:29.7. Eu vi que teve atualização hoje, mas eu não sei o que que mexeram de alguma coisa relevante. Hoje Okay, we're teve? 20th in the speed trap, 297.9 kilometers per hour. O único que Peraí, teve peraí, atualização só ouvi. foi o nome Fortnite. Ah, então o Felipe postou um vídeo. Acho que é da atualização de segunda-feira. Ah, é. É, segunda-feira, não tava aqui em casa. Mudou alguma coisa de relevante? Não, né? Abrindo uma aguinha aqui para molhar o beiço, né? Padrão. Vou sair com 3 minutos. Três minutos, dá pra sair agora. Eu vou guardar o macio. Okay, guys, everyone be aware the car's ready to go. Macio não dura nada com essa pista. Eu sei, mas. Ah, expectativa. Lá depois da chuva, se molhar a pista, colocar um maciozinho novo pra três voltinhas? É.
Nossa, o cara deu uma volta rápida com todo mundo na frente dele. F pra mim. Rodei DNC. Muito alto, cara. Mas foi uma boa volta. Nossa, 29-4, credo, velho. Porque, nossa, a gente tava virando melhor, né, no... É, quase logo a gente 28-8. Não, no treino ali do, dos moleque, pô. É, virei 28-8, ó. Ai ai, eu vou largar safe do Bira Lave. Então, mas essa parada de chover, eu não sei se é melhor largar de branco ou de amarelo. Acho que eu ligo, se vai ser combustível 1.5, vai. Cara, aqui não gasta, não gasta nada. Ah, então vou pra garantir 1.5 mesmo, só pra tão... É. Uma chuvinha espectosa, leve no... Nossa senhora. É, vai não... nem chover. Nem vai chover.
Mas eu vou fazer a estratégia do duro médio médio. Quer dizer, duro médio, né? Se tiver acidente, para, coloca dois médios. Pera, deixa eu ver uma coisa. 50%? Cara, 15 voltas ele fica com 60%. Bora. Bora, boa corrida pra tu. Tem mais apresentação? Não lembro. Não. Valeu, valeu. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for safety car right now. Just be careful. VSC deployed. The virtual safety car has been deployed. Safety car full. Delta here. Slow down. Cara, eu passei Mano, eu no entro meio de... no outro moleque, bateu em mim e jogou no muro. Nossa, eu passei no meio de vocês três. O outro deu na traseira do moleque. É, tá difícil a DR, cara. Também puta cuidado pra não Pra outro dar te nada, tá ligado? assassinar. Pra não fazer que nem na primeira corrida. Por isso que na A2 eu larguei em penúltimo. É a mesma coisa. O negócio é muito ruim largar na meiuca aqui. Entendi, mano. O cara deu na lateral e o carro dele pulou pra cima de mim. Não fez sentido nenhum, cara. Eu não sei. Depois eu vou ver. Parece que o cara deu na traseira, tá ligado? Do cara. E aí distracionou e jogou pra cima de mim. Vou já fazer médio médio. Let's pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead.
pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Eu tô muito lagado pra você? Não. Os dois da minha frente estão bem lagados. Fazer aqui até a 18. Olha, o meu aquele diz até a 16 a 21. Não, é pra ter um finalzinho melhor. É que se parar da 16, ele faz 15 de 15 e 15 no caso. É, mas dá pra parar da 18. Pararam lá na frente. Todo mundo parado, cara. Largou. Caralho, o cara na minha frente. É, ele tá lagado. Você também tá lagado pra mim. Nossa! Safety car deployed, safety car's been deployed. Watch your delta, make sure you keep it positive as we catch the pack. Eu pensei em fechar a live.